Nasce o sol na encosta de lá, morro verde tentando avançar, pasto, trilha, pedra, mar, pontão sem fim, tem piscina entalhada no chão, cruza o morro do maço pra ver pitangueiras verde em flor. Rio segue o mar na vizinha que guardo em baú. Serra do mar, tabuleiro da serra onde jaz a utopia do vale que é paraíso, céu. Vejo Floriponte brilha, o farol que ilumina os naufrágios de Antão. Vejo uma ponta do sonho atrás da enseada na areia de lá. Praia de baixo me quer, praia de cima também. Rica morada onde a rede no alpendre ouve o grilo cantando pro mar. Luz do luar que ilumina a encosta de cá, pinta um rastro prateado no mar, conchas, pedras, brilha então. Esse lugar na pinheira que vou me encontrar, na pinheira onde quero ficar, na pinheira ao pé do mar. Catarina Santa em paz, na pinheira ao pé do aí, Fernanda Krieger e Daniel Wolff no Estação Cultura. Bem-vindos, gente. Tudo bom? Bem? Que eles se apresentam, lançam o álbum Canção do Porto no Salão de Atos da URGS, ao lado de vários convidados. E a gente conversa um pouco sobre esse show, sobre este CD, né? Teu primeiro trabalho, Daniel, dá para dizer que vai em direção à música popular, né? A canções, tu que tens uma carreira, né? A música erudita, instrumental. Bom, na verdade, João Vicente, eu já trabalho bastante com música popular, né? Seja como arranjador, fazendo arranjos. Quando o pessoal de música popular costuma tocar com orquestra aqui, sim, desde músicos daqui, como Cleita Cledir, Vitor Ramil, músicos de fora, como Zé Cabaleiro, Fernanda Takai, quando eles vêm tocar com orquestras, eu e outros músicos daqui são contratados para fazer os arranjos para eles cantarem com orquestra. Certo. E eu já participei dos discos de vários músicos populares, né? E já... Inclusive, tenho obras para Big Band, que já foram tocadas em Big Bands de vários lugares do mundo, mas eu nunca tinha feito um disco especialmente de música popular, né? Sim, composições tuas com letras. Exato. Uhum. Então, eu já tinha até feito algumas canções, mas com letras de outras. Essa foi a primeira vez que eu também me arrisquei a fazer algumas letras. Sim. Além de me cercar de excelentes letristas que nós temos aqui, como o Sérgio Napp, exato, o Felipe Azevedo, o Orestes Dornelis. Agora, a própria Fernanda escreveu uma das letras. Sim. Né? Agora, esse disco conta com participações também, intérpretes, em especial, Ângela Jobim, talvez tenha sido, né, quem mais incentivou a criação desse isso, disco. Tá bom, tá aqui, vou segurar aqui, mostrar. Claro. A Ângela foi uma pessoa muito importante no disco, porque ela foi a primeira pessoa que ouviu composições minhas que não eram canções e disse, olha, existem canções por detrás dessas músicas que são músicas instrumentais. E ela, inclusive, que me apresentou para o Sérgio Napp e sugeriu alguns dos letristas que foram, fizeram parte do disco. E então eu comecei a adaptar essas canções para ela. Depois chamei também a Fernanda para fazer letras para mim. A Fernanda já tem muita experiência como compositora e como letrista. Sim. O Raul Wanger também, que canta no CD, também fez uma das letras. Sim. Né? E foi uma pena que a Ângela
antes de conseguir gravar o disco inteiro, ela faleceu, estava doente já há um tempo, mas por sorte ela já tinha deixado gravadas 3 músicas, então a gente vai poder usar ela, a voz dela numa participação póstuma no disco, e inclusive no show de lançamento, eu acho que ela vai aparecer por lá. Olha só, coisas da tecnologia. Exato. Legal. Gente, vou pedir para tocar mais uma música e a gente conversa mais sobre o disco. Tá certo. Vamos tocar então a faixa título, que é uma música e letra minha, se chama Canção do Porto. Legal. Uma música que eu fiz em homenagem à nossa cidade, Porto Alegre. Vamos lá. Quero que você me leve sempre em cada jornada. Porto dos meus sonhos, tu és o manto sob o qual eu levo a vida, laçador de trilhas pelas tuas ruas. Acende o rio, pôr do sol dourado, um fio segue o curso, a vida, a morte, o tempo e o vento vai soprar. Canto dos Açores, dos amores, terra em flor, um rio, odor de mate, fim da tarde, o céu escarlate. Porto dos casais que querem muito sempre, mas exploram juntos os cartões postais de um Porto alegre. Brigue, redenção, tri, verde sem fim, tarde sem grenal, armazém, abraçam, cais longe do mar, estaleiros e najás paralelos. Azul, e perroxo pra lilás. Porto de um encanto singular, te quero tanto, tanto amar. Escuta o canto de quem não quer partir. Porto mais que alegre, o teu canto ainda me segue. Vou fazer-te sempre mais um porto alegre. Porto mais que alegre, o teu canto ainda me segue. Vou fazer-te sempre mais que um porto alegre. Porto mais que alegre, o teu canto ainda me segue. Vou fazer-te sempre mais que um porto alegre. Legal, Canção do Porto, Daniel Wolff e Fernanda Krieger. Fernanda, como está sendo participar desse projeto ao lado do Daniel? Eu não disse ainda boa tarde para ninguém, boa tarde a todos. Para mim está sendo um grande prazer, uma grande honra e um grande desafio tocar no lado de tanta gente grandona na música já, né? Legal, o show, o disco tem ainda a participação também de Marcelo Delacroix, na Lisboa. Isso, os cantores então que participam do disco e do show, então é a Fernanda, o Marcelo Delacroix, o Ney Lisboa, o Raul Elvanger, Angela Jobim. Angela Jobim, né? E também tem muitas participações no disco, assim. Alguém olhou aquilo, esse é o Dream Team da música gaúcha. Tem desde uma big band completa, que é a Brothers Orquestra. Tem o Veco Marques, que é o guitarrista do Nenhum de Nós, que foi, fez a direção musical do disco junto comigo. É, tem uma série de músicos que, geniais aqui de Porto Alegre, do Rio Grande do Sul, que eu chamei para participar do CD. Legal. Uma última questão, ainda dá tempo de participar, né, do financiamento do show, do Traga Seu Show. Esse disco ele foi um disco financiado pelo FunproArte, mas ele também teve outros apoios e está tendo agora para o show de lançamento. O Banco Renner apoiou a FM Cultura. E agora, quem quer contribuir para o show, inclusive já comprar o CD antecipadamente ou os ingressos com descontos, ainda pode até hoje no site Traga Seu Show, www.tragaseushow.com.br.
Porto.com.br. Tá aí. Obrigado, gente, pela participação e bom show hoje à noite. Lembrando aqui... Amanhã à noite. Amanhã à noite, desculpe. Canção do Porto, amanhã às 8 horas, Salão de Atos da URGS, Avenida Paulo Gama, 110. Obrigado. Obrigado. Bom, as coisas que não levam a nada são de grande importância. Com este verso, que dá título à exposição de Guilherme Dable, podemos começar a entender a sua nova produção. Veja no VT. Essa exposição vem como o final de um ciclo, eu acho. Daqui a um ano eu acho que eu vou conseguir dizer isso melhor. Mas eu venho de um ano, de um 2013, de produção muito intensa e que eu cheguei ao final do ano exausto. Eu senti a necessidade de me motivar de alguma outra maneira e acabou acontecendo, sem que eu planejasse muito, que a aparição dessa figura nos desenhos, a aparição da figura da montanha. A relação com a arquitetura ela é muito forte. A arquitetura sempre me interessou muito, desde pequeno. E essa visão, esses fragmentos da arquitetura que eu vou coletando em caminhadas pela rua, fazendo pequenos desenhos, pequenas anotações visuais, seja tirando foto com o telefone ou, na maioria das vezes, fazendo desenho no caderno ou em qualquer papel que eu tenha à mão, isso tudo chega no ateliê e isso é remontado, isso é desmontado e remontado, isso se fragmenta de novo e vão virando pedaços de desenhos que eu vou combinando um desenho com o outro até chegar em alguma coisa. Guilherme Dable produziu nos últimos anos exposições individuais em São Paulo, Rio de Janeiro e Recife. Também participou de coletivas em Londres e Nova York. Recentemente, o artista passou a se dedicar a uma nova série. A gente ainda está em negociação, assim, eu e os desenhos. Ainda não sei como é que essa negociação entre essa aparição dessa figura explícita, né, que a coisa da montanha vai, como é que isso vai conviver com essa figura que ela é insinuada, assim. Muita gente olha para o meu trabalho e fala, tem a ver com arquitetura. Eu falei, sim, mas não é explicitamente arquitetura, né? Então eu não sei como é que isso vai acontecer. Eu ainda tô me divertindo com o não saber, assim. Não estou com a menor pressa de definir isso. Os títulos de suas obras são fragmentos literários. As coisas que não levam a nada são de grande importância. Isso é uma frase do Manuel de Barros. O Manuel de Barros é um dos meus livros de minutos de sabedoria, assim. Também isso é outra coisa, né, do meu hábito coletor, assim. Eu coleto fragmentos de frases, né, de literatura, de poesia. Eu anoto isso em lista, num caderno, e que é de onde eu tiro todos os títulos dos trabalhos. E a frase eu coloquei com provocação porque é muito difícil, muito pouca gente entende que fazer uma coisa que não leva a nada, desenhar, ter esse tipo de ocupação, faz algum sentido. Para mim faz. O barato do ateliê para mim é essa coisa de experimentar e de ver como é que eles reagem. Tem vezes que eu estou trabalhando, de ver tinta escorrendo, tinta misturando, eu penso assim, pena que não é todo mundo, que não dá para mostrar isso acontecendo agora, assim, para todo mundo. Sabe, o legal para mim é ver escorrer. Depois, escorreu, tá pronto, tá seco. Legal, mas o barato é ver acontecendo. Bom, Estação Cultura de hoje fica por aqui. Lembrando que a reprise está sendo exibida às 2 horas da madrugada de segunda a sexta-feira. Nós voltamos ao vivo amanhã. Tchau, até a próxima.